dolorido, né? Doeu no coração da gente esse adeus, em Aidá Sadoglu. Nossa, essa cerimônia foi linda, né? Essa cerimônia aí de despedida do Aidá. A gente vai sentir muita falta desse personagem. Que personagem incrível. Vai deixar saudade na novela. Tá acabando a novela, mas esse personagem ficou nos nossos corações, né? Incrível, Aidá Sadoglu. E que adeus que machucou. Machucou, né? Tá doendo, doeu no coração da gente esse adeus, hein? Apesar de a gente saber que é só uma novela, é ficção, mas dói a gente ver o personagem tão querido ali se despedir do público de uma forma tão trágica. E a cerimônia que eles fizeram, né? Toda a sequência ali de velório e sepultamento praticamente realista, como se você estivesse lá no lugar, né? Seguindo todo o cortejo ali com a Aidá Sadoglu no caixão e depois sepultando ele. Nossa, foi, eu nunca vi algo tão realista na novela. E essa parte aí do sepultamento do Aidá, ela foi totalmente, parece que não teve, houve nem corte, né? Foi direitinho, seguindo do momento que o caixão saiu até o cemitério, o sepultamento, todos os procedimentos usados na religião, na cultura deles. E além disso, além de curtir uma boa novela, curte também conhecimento, uma cultura nova, né? Muito bom. Então, doeu muito a despedida de Aidá Sadoglu, personagem incrível que a gente curtiu durante toda a novela Arcaio, mas que agora se despede do público. Um forte abraço, espero que vocês tenham gostado. Coloquei esse vídeo especial aí, só do cortejo ali, né, do momento da despedida, o adeus dolorido ao Aidá Sadoglu. Tchau!